preocupação com a área da saúde pública em Foz movimentou os debates na segunda sessão ordinária de fevereiro na Câmara. Dois requerimentos neste setor foram aprovados. Um deles, de autoria dos vereadores Dilto Vitorassi e Anice Gazawi, busca informações sobre o processo administrativo com a possibilidade de concurso público para que haja uma estabilização maior no setor e, consequentemente, qualificação dos funcionários do Hospital Municipal. O que a gente quer que o setor da saúde, um setor tão delicado, que ele tenha uma estabilidade. É claro que se for fazer o concurso público ou não, o prefeito tem que nos responder. Se não queira fazer o concurso público, ele diga qual as razões. E se ele continuar com a questão do processo seletivo, não é? Que ele não faça mais esse tipo de processo com duração de 6 meses, porque depois que o funcionário teve um tempo exíguo para poder se capacitar, né, dentro do treinamento dado, praticamente o contrato perdeu a validade. O vereador Hermógenes de Oliveira defende a ideia, mas é preciso uma cautela, por causa de novidades em relação à gestão do hospital. No caso, a possibilidade de mudança para o hospital universitário com o interesse da UNILA. Com isso, esse modelo será modificado. Na verdade, quando o promotor impôs, o Ministério Público impôs que tinha que mudar o modelo de OAS para a Fundação, o prefeito fez um TAC dizendo que em 6 meses ele abriria concurso público, mas hoje extrapolou o limite do município. Então hoje não tem como. E como a UNILA se interessou, até veio na audiência pública nessa Casa de Leis, interessou de fazer hospital-escola, então a Procuradoria do município está conversando com o promotor, pedindo mais tempo para ver, na verdade, se vai ser um hospital universitário, que daí muda o modelo, daí passaria a UNILA assumir o funcionário. Em outro requerimento na área da saúde, o vereador Gessane da Silva quer ter a informação de números reais de pessoas nas filas de espera para consultas, exames, cirurgias e outros atendimentos. De acordo com o vereador, essa fila em alguns casos chega a 3 mil na espera. O requerimento é também uma forma de protestar pelos problemas que a comunidade vem enfrentando no dia a dia e que precisam de soluções emergenciais. O que acontece? Hoje, a fila das especialidades, é isso que eu apontei, tanto de exames, consultas e cirurgias. Está muito grave. Por quê? Tem exemplos de como a ortopedia está acima de 3 mil, e são várias especialidades. Esses usuários, eles acabam voltando na unidade de saúde, tendo mais uma consulta, duas consultas, o médico tem que indicar um medicamento que é paliativo para acalmar a dor ou infecção, vão parar no UPA 24 horas, vão parar no hospital. Uma pessoa que está esperando uma cirurgia, ela vai voltar no hospital com infecção e aí não foi feito o procedimento. Aquela mesma dona Maria, que foi lá no médico, que consultou e foi encaminhada para um gastro, ela vai voltar dali 2 meses com o mesmo problema, bater na porta do médico, mais uma consulta. Então há um grupo aí, aproximadamente de 20 mil pessoas, que estão nessa condição de ir, de voltar e não resolve o problema. O vereador Paulo César Queiroz, o Coquinho, também apresentou requerimento que foi aprovado. Nele, Coquinho pede explicações do diretor-geral do Detran do Paraná sobre o porquê o centro de condutores não tem um examinador dentro do veículo em testes de baliza, o que vem gerando uma série de acidentes com alunos, além de ser o único estado onde isso acontece. O vereador esteve na capital visitando autoridades estaduais para viabilizar as mudanças necessárias e garantir mais segurança aos futuros motoristas. Na verdade é que o Detran faça a sua parte, colocando os examinadores dentro do veículo na hora do teste, para que quando os alunos forem fazer as provas, mesmo, né, que a gente sabe que fica nervosos, tem um acompanhante que inclusive está na resolução. É só o Paraná que não tem esse examinador dentro do veículo. Então nós pedimos, já fomos procurados por várias altas escolas e encaminhamos esse requerimento ao Detran do Paraná para que eles façam a parte deles.